Alguém é mais que trabalho, é missão, é dom, é servir. A Clínica Fêmina proporciona conforto e atendimento de qualidade, tendo o que há de melhor para receber seus pacientes. Contamos com profissionais em diversas especialidades: ginecologia obstetrícia, dermatologia, pediatria, psiquiatria, ortopedia, serviços laboratoriais e ultrassonografia 4D, perfeito para as mamães e sem risco para os bebês. Clínica Fêmina, Rua José de Brito Soares, Setor Anhanguera, telefone 3415-2000. Melhor inglês te espera na FISC. Com a interatividade do CyberFISC e a rapidez do Speed, você faz seu futuro acontecer hoje. Ou você faz FISC ou fica pra trás. Um nome de credibilidade na especialidade de urologia. Dr. Nelson Ferreira, médico dedicado a cuidar do bem-estar dos seus pacientes. Atendimento com máxima atenção e qualidade. Tratamento e acompanhamento para homens e mulheres. Especializado em cálculos renais, vias urinárias, próstata, infecções urinárias e incontinência urinária. Atendimento na Clínica Centro Urológico, na Rua 1º de Janeiro, número 832. Programa Viver Bem. Oferecimento Colégio Santa Cruz. Olá, muito boa tarde. Obrigada a você pelo carinho, pela audiência, por estar conosco e estar aí esperando começar o programa Viver Bem, né? Assim como a Thaís, que já mandou até uma pergunta para a doutora Natália. Olha, acabou de esperar ligar a televisão. Obrigada, Thaís. Beijinho para você. Daqui a pouquinho já vou falar com a doutora Natália sobre a sua pergunta, tá certo? Mas antes, você que está em casa, quer fazer como a Thaís e como todos os outros nossos telespectadores, interagir conosco, dizer o que gosta, o que não gosta, tirar as dúvidas sobre os pequenininhos aí da sua casa com a doutora Natália, então aproveite, mande a sua mensagem, as suas perguntas através do nosso WhatsApp que está aí na sua tela, 9223-8781, tá certo? Não esquece, aproveita e tire todas as dúvidas, porque ficar com dúvida não adianta nada e a oportunidade é essa. A doutora faz esse trabalho no dia a dia, ela cuida das crianças, ela se formou, estudou e está nativa. Ninguém melhor do que ela, né, para dizer tudo o que a gente tem que fazer e o que não devemos fazer com os nossos pequenininhos. Hoje o tema vai ser anemia, tá certo? Um tema bastante comum, que abrange muitas crianças e que deixam muitos pais preocupados, até por não saber como reverter esse quadro, tá certo? Então, daqui a pouquinho, todos os detalhes. Antes dos detalhes, nós vamos conversar um pouquinho sobre autoestima e o que ela pode interferir na nossa produtividade, no nosso trabalho e no nosso dia a dia.
O trabalho é uma atividade que exige de você todos os dias energia emocional, física e mental. Tem que liderar e orquestrar todas as situações do ambiente de trabalho. Seja lidar com a falta de reconhecimento do chefe ou dos colegas e outros poréns. Se isso acontece, o desânimo e a falta de ânimo aparece. E se isso está acontecendo com você, é importante tomar alguns cuidados para que sua autoestima não se prejudique nem fique abalada. A autoestima reflete o que acreditamos ser. Por isso, o autoconhecimento é fundamental. Basicamente, isso significa que você deve ser seguro o suficiente para acreditar no seu potencial. Respeitar suas limitações e não temer o julgamento dos colegas quando sugerir algo. O processo para atingir uma autoestima elevada não é fácil, mas também está longe de ser impossível. A autoestima está diretamente ligada à produtividade em um ambiente de trabalho. Se ela estiver baixa ou praticamente nula, você pode prejudicar a sua carreira. O primeiro sintoma para perceber se a autoestima de um funcionário está abalada é prestar atenção na maneira como ele se comporta diante das tarefas a serem feitas. E também na sua relação com os colegas. A baixa autoestima no trabalho é sinalizada pela tendência da pessoa a achar que não consegue dar conta das tarefas, pelo modo como ela tende a se anular e a esconder também pela constante insatisfação com os resultados das atividades que faz. Aumentar a autoestima é um trabalho de formiguinha. É uma tarefa que, em primeiro lugar, vai exigir uma boa dose de consciência do que realmente está tornando o trabalho um fardo. Mudanças radicais não são eficientes a longo prazo. É um trabalho gradativo e, muitas vezes, lento. Um bom começo para virar o jogo é parar de fazer comparações com funcionários que estão no mesmo nível e condição que as suas. Cuidar da aparência também é importante. Se sentir bonita aumenta a confiança. Deixar a autocrítica e ter um autoconhecimento mais amplo só aumenta as chances de uma situação desconfortável no trabalho desaparecer. É assim mesmo, né? Tem dia que a gente precisa dar um empurrãozinho na autoestima, né, doutora? Ó, foi até engraçado isso acontecer, que hoje eu tava conversando com uma chefa minha, aí ela fez um elogio e falei assim, ai, é tão bom ouvir isso, porque dá até um gás pra gente, né? É verdade. É aquela tipo assim, às vezes as pessoas, elas nem sabem o poder que elas têm de fazer a gente se sentir bem, de tudo. É aquela, as palavras, elas constroem e destroem. É verdade. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente diz. É, faça pelo menos um elogio sincero por dia. Vai fazer a diferença na vida de alguém. Então, eu vou aproveitar e fazer o meu, que eu já achei a doutora Natália linda, chiquérrima. Adorei a calça, a combinação está perfeita, o look está divino, né? As cores super em harmonia. E eu adorei o listado com essas folhas, né? Que é umas folhas na calça. É. Perfeito. Obrigada, Fabi. Não, levanta, doutora. Não, gorda não pode. Se gorda, lá na televisão. Nada, tá linda. Só pro pessoal ver o look em casa. Olha só que linda que ela tá. Gente. Chiquérrima, adorei. Parabéns. Morrendo de vergonha agora. O óculos azul, gente, fala sério. Ela é chiquérrima mesmo, viu? Amei. Tirando o fuá do cabelo, né? Mas a gente precisa ter um pouquinho de autoestima. Tem dia que a gente tá caidinho, olha no espelho e fala... Eu me amo. Batom, eu né? Me amo, né? Então vou começar mandando meu beijinho pra dar autoestima, que é a luz da minha vida, Maitê, que agora vai voltar a assistir a gente por causa do horário. Ai, que bom, Maitezinha. Um beijo, filhota, Camila, Lu e as meninas lá da Clínica Fêmina e do Banco de Leite do Hospital Dom Orione, que sempre estão assistindo a gente. Que legal. Beijão pra todas vocês. E eu quero aproveitar e mandar meu abraço também pra galera lá no restaurante Bom Garfo. Então já sabe, se você não tem uma opção na hora do almoço, aproveite, não só pra viver bem, mas para comer bem também lá no restaurante Bom Garfo. Tem variedade no buffet, qualidade no atendimento, um ambiente super legal, super harmonioso e você ainda pode levar, tem a opção de levar o Marmitex para casa, tá bom? É ali na 1ª de janeiro, em frente à antiga UFT, no alto do bairro São João. Ligue 9212-5881 ou 9266-5787. Um abraço para todos que estão lá nos assistindo, funcionários, clientes, enfim, todos que estão lá neste momento. Bom, e agora sim, nós vamos começar o nosso quadro Falando de Saúde.
Aí, gente, no nosso quadro Falando de Saúde de hoje, com a doutora Natália Fontana, iremos falar sobre a anemia, né, doutora? E quais são, assim, os tipos de anemia que existem, né? Existe uma anemia mais simples, outras mais complicadas? Existem vários tipos de anemia, Fabi. Tem aquelas anemias que elas são por erro genético, vamos falar assim, que ela é uma... É uma má formação da hemoglobina, ou essa hemoglobina ela tem uma forma diferente, como é o caso da anemia falciforme. E tem as anemias por erros alimentares, ou por algum motivo, por exemplo, uma pessoa que fez uma ressecção intestinal, que precisou tirar uma parte do intestino, não absorve muito bem certos tipos de nutrientes, como a vitamina B12, o ácido fólico, ela vai ter uma anemia megaloblástica, né, que é aquela... Fugiu o nome agora. Ou ferro, né, a má absorção de ferro, que a gente tem que é uma das anemias mais comuns, que é a anemia ferropriva. Ah, lembrei, a anemia megaloblástica, que era conhecida dos nossos avós, que era chamada anemia perniciosa. Não sei se você vai lembrar, né, pela deficiência de vitamina B12 e ácido fólico. Tá certo. Olha só, doutora, na verdade, existem causas específicas para essas anemias em geral? Sei que algumas têm umas anemias específicas, mas existe uma causa específica? Uma causa para todas, não. Cada anemia tem sua causa, né? Então, por exemplo, no caso da anemia falciforme, a hemácia da criança, ela adquire a forma de foice. Daí vem o nome, né, de anemia falciforme. Ela já nasce com isso, então ela não tem, tipo assim, nada alimentar ou que a gente faça que possa reverter essa anemia. Ela vai ter essa anemia a vida toda, tá? Certo. Agora, a maioria das anemias, as anemias mais comuns, elas geralmente são por erros alimentares. Por exemplo, a deficiência de ferro, a deficiência de algum nutriente específico, como a vitamina B12 e o ácido fólico, que a gente tinha falado. E elas acontecem, na maior parte das vezes, por erro alimentar. Algumas anemias por deficiência de ferro, elas podem acontecer também por sangramentos crônicos, né? Então, aí entra alguma doençazinha intestinal ou gástrica que está provocando esse sangramento, ou uma má absorção. Mas toda causa da anemia deve ser investigada. Então, assim, não é só o médico falar, tem anemia. Tem que investigar qual é a causa, porque cada uma tem um tratamento diferente. Tá certo, doutora. E é muito comum, né, nas crianças, uma anemiazinha de vez em quando. Agora, um fator que é bem interessante, não sei se é só antigamente ou nos dias de hoje também, quando a gente desconfia que a criança está com uma anemia, a gente vai olhar... A mucosa. A mucosa. É verdade? É mito? É verdade, mas assim, não é tão fidedigno. Tem aquelas pessoas que têm a mucosazinha mais pálida, mas não são anêmicas. Mas a anemia, nos seus estágios mais avançados, elas levam a palidez intensa, sim. Então a criança vai ficar descorada, ela vai ficar com a mucosazinha pálida. Isso pode acontecer, sim. Tá certo. Bom, de qualquer forma, nós vamos rapidinho para o intervalo comercial. Voltamos a esse bate-papo no próximo bloco, Thaís. No próximo bloco, já faço a sua pergunta, tá certo? E vocês em casa podem preparar as perguntas sobre a anemia ou qualquer outra dúvida no universo aí da pediatria dos pequenininhos para que a doutora possa esclarecer. Nós voltamos já. Os primeiros passos, as primeiras palavras, acompanhar o crescimento e desenvolvimento de uma criança é algo surpreendente e mágico. Ela adora o que faz. Doutora Natália Fontana. Carinho, cuidado e dedicação. Avenida José de Brito Soares, 723, Setor Anhanguera, na Clínica Fêmina. 3413-1677. Sorria, ame e viva melhor. Venha para Núcleo Odonto e conte com a doutora Renata Rosa, ortodontista e clínica geral, e juntamente com sua equipe de profissionais em ortodontia, endodontia, implantes, limpeza, restauração, próteses dentárias, odontopediatria, cirurgia e clareamento. Atendemos pelo Plan Saúde. Venha para Núcleo Odonto, Rua 13 de Maio, número 1443, Sala 1, Centro. Fone 6334-525-00. A história das comunidades orionitas nasce do espírito missionário de São Luís Orione. A cidade de Araguaína é chamada de a cidade mais orionita do mundo.
onde nós temos uma atuação diversificada de atividades ligadas ao carisma de São Luís Oriônico. É um diferencial porque nós tentamos dar continuidade, né? Expandir os horizontes educacionais da congregação. Estamos de volta ao vivo, obrigada mais uma vez pelo carinho e pela companhia de todos vocês. Eu tenho aqui a pergunta da telespectadora Thaís, até vou pedir para a Giovana aí, quando ela conseguir, enquanto eu estou falando, colocar a foto que a Thaís mandou. O filhinho dela chama Pedro, tá certo? Ela está nos assistindo, até ligou a televisão aqui antes da 1h30, né? Esperando o programa começar. E ela disse que o filho está empolado somente na região do peito, né? Que ele fica sem camiseta, só de cuequinha o dia todo. E que ela usa sabonete de glicerina. E as roupas do filho são lavadas separadamente e com sabão de coco. Ela queria saber se pode ser só uma alergia ao calor ou algum outro problema. Claro que a gente vê aí muitas alergias alimentares ou respiratórias, enfim, a gente vê os noticiários falando do Zika vírus e todas as mães ficam preocupadas. Mas é uma região pontual, doutora, é mais no peito. Se a Giovana conseguir jogar aí na tela a imagem, que ela tirou até a fotinho do peito do filhinho, do Pedro, Giovana, você consegue? Aí a doutora já vai poder, além de responder, ao mesmo tempo observar essa imagem que ela mandou. Doutora, o que poderia ser, uma vez que ele não está apresentando esse empolamento no corpo inteiro e nem outros sintomas? Pode ser qualquer coisa, Fabi. Então, assim, fica extremamente difícil, é o que a gente vem falando, né? Até para não achar que a gente está falando, não, é porque quer que leve para consultar. Não é. É muito difícil fazer um diagnóstico assim, é proibido fazer um diagnóstico assim. Então, nós somos proibidos pelo Conselho Federal de Medicina, né, de estar dando diagnóstico baseados em fotos, em conversas, essas coisas. Como orientação, é fazer uma investigação mesmo, né? Pode ser alguma coisa alimentar, tópica, pode ser qualquer coisa. Pode ser alergia, pode ser somente uma dermatite, pode ser até um exantema viral, se ele tiver com quadro gripal ou alguma coisa. Então, realmente, nesses casos, tem que examinar, saber a história clínica. E só a foto não ajuda, porque a gente tem os padrões. Então, além do ver, a gente precisa ver a textura, sentir, tocar, tá? Então, não tem como analisar. E fora que você vê que a gente não tem padrão, a gente não consegue delimitar quando a gente vê uma fotinha dessa, né? A gente não tem noção de relevo, de textura, se é uma coisa, como fala, mais áspera, se é uma pápula tocável. Então, fica realmente, é impossível da gente dar um diagnóstico assim. Legal. Thaís, olha só, realmente é melhor se você acha que esses sintomas estão persistindo, já está alguns dias, você não colocou, vá até um pediatra ou um médico na cidade que possa olhar clinicamente. Ele realmente deve ser visto, tá? Pois é, deve ser visto por um profissional. Nós sempre indicamos a doutora Natália, que é nossa parceirona aqui. Mas você tem que realmente observar e levar a um médico para poder ter a certeza absoluta, porque fica difícil mesmo pela imagem a gente saber. Como a doutora disse, né? Às vezes ela tem que tocar, ela tem que... E tem toda uma história por trás, né, do que está acontecendo. Então, é muita coisa para se perguntar e investigar. Não tem como a gente falar só para uma historinha. Tá certo. Olha só, eu quero mandar um beijo para a Dayana, né? A mãe do Ítalo Gabriel. Ela disse, Fabiana, deixa eu ver aqui, peraí, que ela mandou, acho que uma foto do Ítalo Gabriel assistindo a TV aqui. Fabiana, eu quero mandar um beijo para a doutora Natália. Meu filho só vivia doente. Depois que eu consultei com ela, ele nunca mais adoeceu. Que bacana, então. Beijo, mãezinha, um beijo, Ítalo. Na hora que ela falou Ítalo Gabriel, eu lembrei na hora. Eu vou pedir até pra Giovana, vou mandar a foto aqui pra Giovana, daqui a pouquinho botar o Ítalo Gabriel na tela pra gente, ele mandando um beijo aqui. Tenho certeza que esse beijo que ele mandou foi pra doutora Natália. Um beijo. Daqui a pouquinho, Giovana, você já tá com a imagem aí, você solta a imagem do Ítalo Gabriel enquanto a gente tá falando, tá bom? Que aí a doutora vai receber o beijo aqui ao vivo, tá certo? Just in time, né? Nós estamos
ficando modernos, hein? Daqui a pouco. Tá certo. Antes de continuar nosso bate-papo sobre anemia, eu preciso dar um recadinho para vocês que a Inês, na cidade de Araguaína, é uma profissional habilitadíssima para poder fazer a massagem que você tanto precisa. A massagem, Giovana. Giovana não está atenta, não está assistindo Viver Bem. Giovana, o que está acontecendo aí? A Giovana e o Cícero provavelmente estão ali confabulando, né? Ah, deu algum problema ali na mesa? Ok, daqui a pouquinho vocês vão ver as mãos da Inês trabalhando nas massagens. Tem vários tipos de massagem na cidade de Araguaína e você tem que conferir, porque na verdade são mãos espetaculares. Eu adoro. Você já fez massagem, doutora? Já fiz sim. Que tipo de massagem que você já fez? Eu fazia drenagem, já fiz aquelas massagens modeladoras, mas isso era quando eu tinha tempo. Deu certo? Então solta a Inês. Drenagem linfática pré e pós-operatória, gestantes, massagens relaxantes, homens e mulheres, shiatsu, doin, chantala em bebês, reflexologia, drenagem e lifting facial. Agende já o seu horário, 9207-0244. Pegamos na boca, ó, a boca na botija, ó, viu? Mas assim que é bom, né, gente? Não tem nada engessado, não tem nada ensaiado aqui não, tá certo? Inês, um beijo pra você, agende o seu horário com ela, vale muito a pena. E a mãezinha do Pedro, tá, estava assistindo, disse que vai levar na doutora, inclusive ele é paciente da doutora, maravilha, viu? Assim você fica mais tranquila. Matamos a saudade. Matam a saudade e depois fica mais tranquila também em relação à saúde dele, tá certo? Bom, dando continuidade ao nosso tema que é anemia, doutora Natália, muitas mãezinhas ficam se perguntando, anemia, como, assim, como detectar, né? Como ter um sinal, um estalo, um alerta para poder levar até um médico e saber se é ou não anemia? Tem sintomas ou não? Temos, nós temos alguns sintomas, mas eles geralmente acontecem no estágio mais avançado das anemias. Então, assim, de praxe, as anemias, elas geralmente são um achado laboratorial. Por exemplo, você vai fazer alguma rotina ou uma investigação e você vê uma alteração no hemograma, né? Principalmente que é na série vermelha, que é o que a gente fala, que são das hemácias, hematócrito, volume corpuscular médio. Então, a gente tem que analisar todos esses parâmetros, porque dependendo de como vai estar cada um, é que a gente começa a pensar numa hipótese diagnóstica. Porque, por exemplo, as anemias por ferro, elas são microcíticas e hipocrômicas, ou seja, a hemácia vai estar pequenininha, menininha e descorada. Tudo isso é visto lá no hemograma. E as plaquetas podem ou não estar aumentadas. Então, na hora que vai olhar, a gente já suspeita. Não dá para fechar, né? Entendi. Enquanto alguns outros tipos de anemia, a gente tem outras características. Então, a partir daí, é que a gente vai iniciar aquela investigação que eu te falei. Vamos ver, como é que tá o teste do pezinho da criança? É normal? Porque lá no teste do pezinho, a gente já tem uma triagem para algumas hemoglobinopatias. Então, a gente já pode suspeitar da anemia ferropriva, ou da anemia falciforme, das talassemias. Ai, que imagem linda! Gi, tá demais! Tá, um sucesso! Tá. Então, a gente já tem um alerta aí, né? Por isso a importância do teste do pezinho, dele ser realizado, dos pais terem esse exame sempre nas consultas. E tá normal o teste do pezinho? Então, a gente vai procurar causa alimentar ou então alguma outra causa sistêmica. Agora, uma coisa que é sempre importante tá falando para as mães, que é uma... Nossa, é o maior medo. Gente, anemia não vira leucemia, tá? As leucemias, elas podem se manifestar com anemia. Mas a anemia, por deficiência de ferro ou por alguma outra causa, ela não vai virar leucemia. Ela precisa ser tratada, porque ela vai ter várias repercussões sistêmicas. Ela vai influenciar no desenvolvimento da criança, ela vai repercutir no ganho de peso, estatura, desenvolvimento neurológico, questão de imunidade, né, de doenças, um monte de coisa. Mas ela não vai virar leucemia. Em estágios iniciais, a leucemia pode se manifestar somente com anemia. Por isso que é que eu falo, é importante a investigação da causa base. Tem uma anemia no hemograma, vamos procurar o que está causando. Não é só tratar,
Não é só dar ferro, né? A gente tem que ter certeza do que está causando para justamente excluir essas causazinhas. Tá certo, doutora. Quero mandar um abraço para a Valquíria, minha secretária, que está aí assistindo, né? Obrigada aí pela audiência em casa, todos, né? Não sei se você está sozinha em casa, se tem mais alguém. Mas, enfim, um beijão para vocês. Obrigada pela audiência. E aí, Giovana, consegue colocar o filhote aí da Daiane, né? O paciente da doutora? Consegue? Olha que lindo! Ai, eu, Titi! Esse é o beijo do seu telespectador Mirim. Ítalo, um beijo. O Ítalo mandando beijo para você na televisão. Que gracinha, né? Eles mandam na televisão mesmo. Eles acham que a doutora tá vendo assim instantaneamente. Ah, Giovana tinha que mostrar, tinha que postar. E era o vídeo da filhinha dela. Pois é. Precisa ver que graça. Bota, Gi! Giovana, cadê o vídeo, né, da Lívia? Porque a Lívia... Falando quem você é, a doutora Natália. Taia. Não é o máximo, não é o máximo, gente. A Lívia, ela imita a doutora Natália, né? Ela quer ser a doutora Natália, então a gente quer ver um vídeo da doutora Natália Mirim, da Lívia. Por favor, hein? Produza, né? Com pai e mãe produtores em casa, editores. Não é possível, não, que tal? Né, Jôni? Não é possível que não saia. Jôni tá até disponível, viu, pra ir filmar, viu, Giovana? Não, tá já tem, ela tem o vídeo no celular. Ela me mostrou. Giovana, advertência, hein? Advertência pra você aqui no trabalho, porque não passou esse vídeo. Se esse vídeo não for pro ar até terça-feira que vem com a doutora Natália aqui, nós vamos ter uma conversinha, viu? Que é isso? Escondendo ouro, né? Só porque é a filha dela, não pode ser famosa? Eu quero o vídeo, viu, dona Giovana? Não se esquiva não, tá bom? Olha só, gente, nós vamos rapidinho pro intervalo. Vocês em casa podem mandar mais perguntas. A doutora tá aqui para esclarecer todos os detalhes sobre a anemia. A gente volta já. Santa Cruz, além de adquirir conhecimento, seu filho faz o mundo melhor. Colégio Santa Cruz, o nosso compromisso é educar para a vida. Um nome de credibilidade na especialidade de urologia. Dr. Nelson Ferreira, médico dedicado a cuidar do bem-estar dos seus pacientes. Atendimento com máxima atenção e qualidade. Tratamento e acompanhamento para homens e mulheres. Especializado em cálculos renais, vias urinárias, próstata, infecções urinárias e incontinência urinária. Atendimento na Clínica Centro Urológico na Rua 1º de Janeiro, número 832. Cuidar de alguém é mais que trabalho. É missão, é dom, é servir. A Clínica Fêmina proporciona conforto e atendimento de qualidade, tendo o que há de melhor para receber seus pacientes. Contamos com profissionais em diversas especialidades: ginecologia e obstetrícia, dermatologia, pediatria, psiquiatria, ortopedia, serviços laboratoriais e ultrassonografia 4D, perfeito para as mamães e sem risco para os bebês. Clínica Fêmina, Rua José de Brito Soares, Setor Anhanguera, telefone 3415-2000. De volta ao vivo. Obrigada mais uma vez pelo carinho de todos vocês aí que estão nos assistindo.
pode tirar as dúvidas de vocês sobre anemia com a doutora Natália. O telefone está aí na tela, 9223-8781. Você não tem WhatsApp? Não tem problema, manda um SMS, uma mensagem de texto. Só não dá para atender o telefone aqui ao vivo ainda, porque realmente não vai ter como todas as pessoas nos ouvirem. A gente não tem ainda esse recurso, tá certo? Mas o WhatsApp é super, hiper fácil, todo mundo é fácil acesso e muita gente tem. Então, a gente pode manter assim, escrito, ok? Ou SMS ou WhatsApp. Mande as suas dúvidas, seus questionamentos para a doutora Natália Fontana sobre anemia ou qualquer tema que você tenha dúvida em relação à saúde dos seus filhos, dos seus sobrinhos e pode ser até as cuidadoras, viu? Eu nunca vi uma cuidadora mandando pergunta, seria bacana, né? Viu, Luciana? Camila, tem dúvida? É? Olha, eu fico sozinha com duas crianças, algumas vezes já passei por algumas situações, febre muito alta. O que eles que ficam fazer? Me pedindo miojo o tempo todo. O que que eu faço para esconder as balinhas, que eles só querem comer balinhas, né? Então tem muitas perguntas. Tá aí, a Giovana me mandou um vídeo. Giovana, deixa de ser cara de pau, tá? Eu não quero vídeo no WhatsApp, eu quero vídeo na tela. Prepara aí, minha querida. Prepara aí, Cícero. Prepara esse vídeo na tela, porque eu não vou nem abrir esse vídeo aqui no meu WhatsApp, viu, sua cara de pau? Eu quero ver a Lívia, né? Linda, é linda. A princesa da tia, ela é princesa. Ah, tá baixando, beleza, vou confiar em você, Cícero, porque na Giovana aqui, ó, sem moral hoje, hein, Giovana? Bom, enquanto a Giovana tá sem moral e o Cícero prepara lá, deixa eu falar um pouquinho do Pilates. Pilates é uma atividade física super completa, você precisa conferir no novo estúdio Bio Pilates. O Pilates combate dores, estresse e melhora a saúde e o bem-estar. Atividade preferida das celebridades. Vá agora mesmo conhecer o estúdio Bio Pilates. Ah, e aproveite o preço de inauguração. Pacotes de aulas a partir de R$ 175,00. Abertos de segunda a sexta, das 6 da manhã às 9 da noite. Rua 13 de Maio, 326, no centro, em frente ao Coqueiros Restaurante. Telefone 9229-6199. Tá aí, gente, horário super flexível, das 6 da manhã às 9 da noite, fala sério, hein? E o preço? Preço inédito na cidade de Araguaína. Então, se você perder essa, quando você vai achar outra, hein? Não sei não. Eu adoro Pilates, recomendo, me sinto super, hiper bem. Doutora, em relação à anemia, o diagnóstico é só o hemograma? Não. Como eu te falei, a gente tem uma suspeita clínica, porque geralmente o hemograma, ele é o exame que é feito pra gente poder estar, por exemplo, num quadro infeccioso, em algum quadro, tá procurando alguma coisinha. Então, ele é um dos exames mais solicitados. Com certeza. E aí, acaba que a anemia, nesses casos, é um achado. Tipo assim, a gente tava procurando uma coisa, opa, peraí, tem uma anemia. Entendeu? Então, aí, a partir disso, a gente vai prosseguir a investigação. Vamos lá, como é que está o dia alimentar dessa criança? É uma anemia que ela parece ser por deficiência de ferro? É uma anemia que ela parece ser carencial? Ou tem indício de sangramento? É uma anemia crônica, é de agora? Já teve algum exame antes que isso apareceu? Né? Aí a gente pode ter a necessidade de pedir outros exames para confirmar o diagnóstico. Entendi. Doutora, a Sandra está aqui com a gente. Obrigada, Sandra, pelo carinho, pela audiência. Querendo saber sobre a talassemia leve que causa anemia. Você pode falar alguma coisa? A gente tem as talassemias, são vários tipos de talassemias também. As crianças nascem com elas também, né? Ela geralmente herda isso de um dos pais. E o traço, para ela herdar de um, é o traço falcêmico. Então, o que que orienta? Um portador de traço falcêmico, se tiver um filho com outro portador de traço falcêmico, aí ele pode ter as talassemias. E as talassemias, elas têm, é igual eu te falei, são vários, vamos falar para ficar mais fácil para você, vários graus. E tem desde um extremamente grave, né, até um que ele pode ser cuidado. Agora, o traço falcêmico, a pessoa ela pode apresentar uma anemiazinha, mas que geralmente é muito discreta, mas ela não vai ter impacto na qualidade de vida desse paciente. Entendi. Ela só é portadora. E também é diagnosticada pelo teste do pezinho, lá no comecinho. Legal. Tá? Inclusive, eu queria informações sobre o teste do pezinho, viu, Morgana? Olha aí. Então, na rede pública não há. Não. Tá fazendo. Tá fazendo. Mas tá demorando muito a chegar ainda. Meu Deus do céu. Então, muitas pessoas ficam esperando dias e meses? Meses.
meses. Então, precisamos aí realmente de um apoio do nosso município, do nosso estado, né, dos administradores, para que isso possa ser solucionado. Afinal de contas, eu não sei, existe uma faixa que pode fazer exame do pezinho, depois passa, não dá mais? Não. Os exames estão sendo feitos na época certa, só que os resultados não estão chegando por falta de material. Ah, entendi. Então, eles estão sendo feitos. O material está sendo colhido, mas não está entregando o resultado. Aí assim, está demorando a entrega. A gente fica assim, porque é igual. Tem algumas doenças, como a deficiência de G6PD, essas anemias mais graves, a doença do xarope de bordo, que é imprescindível que ela seja diagnosticada quanto antes. Porque é igual, na deficiência de G6PD, que é uma enzima, tem muitas medicações que a criança não pode usar. Então, se está lá uma criança com 2, 3 meses, tem febre, toma paracetamol, dipirona, ela não podia tomar. Então, ela pode desenvolver uma anemia hemolítica a partir daí. Olha. Ficar amarelinha e tudo. Então, é preciso, é importante que os pais tenham conhecimento desse diagnóstico quanto antes, para a gente estar evitando isso. Entendeu? Olha só, precisamos mesmo, gente, que isso seja solucionado, porque as crianças com esses testes já realizados, com resultado, podem ser tratadas de algumas patologias, de algumas doenças, podem evitar outras doenças por conta dos resultados dos exames. Então, a gente pede encarecidamente que as autoridades possam tomar aí mais, ou focar um pouquinho mais na solução deste problema imediatamente, em nome de todas as mães da cidade de Araguaína, né? E eu falo em nome de todas as gestantes, de todas as mamães que já ganharam, que já estão aguardando o exame, enfim, porque realmente precisa. É um exame muito importante. Doutora, em relação ao diagnóstico que a gente estava falando, tem muitas mães que, quando o filho está com anemia, começa com aquelas coisas assim, meio antigas até, mas às vezes a gente sabe que existe. Gemada, fígado, né, que é um tipo de carne, que é o fígado de galinha, e outras tantas coisas por aí. Tudo isso é um paradigma, é mito, ou tem algumas coisas que realmente pode melhorar a saúde da criança? Tem várias coisas que podem melhorar a saúde da criança, coisas simples até, né? Então, as carnes, o fígado é imprescindível. A maior parte do nosso ferro, que é bem absorvido no organismo, ele vem desses alimentos. Então, uma dieta rica em proteína, uma dieta rica, né? E é importante estar lembrando, qual que é o maior costume que a gente tem? Criança não almoçou bem, o que que a gente faz? Dá o leite. As mães, a gente não, as mães aqui, né? Me tira dessa. Então, não almoçou bem? Taca a mamadeira. Gente, o cálcio é um quelante do ferro, né? O cálcio que é muito presente no leite. Então, o que que acontece quando você tá fazendo isso? Você ainda tá inibindo o resto do ferro que ele tinha comido. Nossa. Então, afastar. Essas coisas a gente tem que tomar muito cuidado com a alimentação. Uma dica prática que a gente dá é oferecer sucos cítricos ou a fruta cítrica. Pingar algumas gotinhas de limão na comida, porque as frutas cítricas, elas aumentam a absorção do ferro. Legal. Tá? Então, uma vez ou outra, pingar umas gotinhas de limão na comida, além de variar o sabor da comida, ela vai ajudar nessa absorção do ferro. Super simples, né? Quer dizer, quem é que não tem limão em casa? Isso. Quem é que não pode comer? Como eu falei, a anemia ferropriva, vamos botar aí 90%, é prevenível com alimentação. Então, é erro alimentar. A gente tem que tomar muito cuidado e focar bastante na alimentação das crianças. Tá certo. Então, mamãe de plantão. Olha só, já sei que o vídeo tá ok. Antes de chamar, vamos então rapidinho pro intervalo. Depois do intervalo tem o vídeo da Lívia, coisa mais linda. Daqui a pouquinho, a gente volta já. Na hora de cuidar da pele, fui eu que descobri primeiro a Depilétion. É uma experiência de depilação super delicada e gostosa. Eu me encantei com o atendimento, eu me senti em casa. E mesmo tendo que viajar bastante pelo Brasil, eu sempre encontro uma loja da Depilétion. É mais do que uma questão de pele, é uma relação de confiança. Depilétion faz bem pra você. Os primeiros passos. As primeiras palavras, acompanhar o crescimento e desenvolvimento de uma criança é algo surpreendente e mágico. Ela adora o que faz. Doutora Natália Fontana. Carinho, cuidado e dedicação.
Avenida José de Brito Soares, 723, Setor Anhanguera, na Clínica Fêmina, 3413-1677. Sorria, ame e viva melhor. Venha para Núcleo Odonto e conte com a doutora Renata Rosa, ortodontista e clínica geral, e juntamente com sua equipe de profissionais em ortodontia, endodontia, implantes, limpeza, restauração, próteses dentárias, odontopediatria, cirurgia e clareamento. Atendemos pelo Plan Saúde. Venha para Núcleo Odonto, Rua 13 de Maio, número 1443, Sala 1, Centro. Fone 6334-5500. This is a life, this is a call, you got it going. O melhor inglês te espera na FISC. Com a interatividade do CyberFISC e a rapidez do Speed, você faz seu futuro acontecer hoje. Você faz FISC ou fica pra trás. Estamos de volta ao vivo. Obrigada a todos vocês pelo carinho, pela audiência, pela companhia. Se tiver mais fãzinhos aí da doutora Natália, mesmo que não sejam pacientezinhos dela, que manda beijo pra tela, que beija ela na tela, que tem carinho por ela, pode fazer um vídeo do seu filho, manda pra gente, faz uma foto. A gente vai passar com o maior carinho aqui no dia que a doutora Natália tiver, tá certo? Ela merece receber esse carinho. Ah, eu fico tão feliz, sabia? Você não tem noção, tanto que é... É assim, é extremamente recompensante pra gente, sabe? É muito bom. Eu imagino, pela dedicação, pelo carisma, pela quantidade de horas que ela dispõe do dia dela para cuidar da saúde dos pequenos, porque depois do consultório tem os plantões, então a gente sabe que realmente essas pequenos detalhes fazem toda a diferença, fazem elevar a sua autoestima, te recompensa de uma outra forma. Dá um gás, né? Dá um gás, exatamente. Te faz mais apaixonada ainda pela profissão, não é mesmo? Então, o telefone tá aí na tela, 9223-8781. Manda foto dos pequenininhos que são apaixonados pela doutora Natália. Manda beijinhos, vídeos, etc., que a gente tem o maior orgulho de passar aqui no nosso programa e mostrar pra doutora, tá certo? Mas nós vamos... Passado, a Lívia. Linda, linda. Lívia, ela adora a doutora Natália e ela se veste, né? Olha aí, ó, botou a máscarazinha e ela diz, hoje eu vou ser a doutora Natália, né, Giovana? Grava um vídeo dela quando ela estiver... Não é não, Giovana? Natália! Vai cuidar de mim? Uhum. Tu é quem? Natália. Vamos embora. Bora, trabalha aí, doutora. Adorei a doutora Natália Mirim, gente. Lívia, você é linda. Doutora Natália, você faz daquele jeitinho? Ah, eu danço, eu brinco. Eu vi nas Agora, redes sociais. Quando eu tenho que dar puxão de orelha, eu dou. Eu sei. Eu vi você dormindo na maca com um pacientezinho nas redes sociais, achei o máximo, gente. Eles pintam e bordam com a doutora Natália, lógico, quando ela precisa dar bronca, ela dá. Mas você vê a paixão? Ó, a paixão tá aí na tela pra vocês verem, né? A Lívia foi uma graça. E quem você é? Doutora Natália. Ela tava toda. Quem sabe, né? A Lívia pega uma paixão aí no futuro. Não, já médica. Falei com ela que ela vai trabalhar comigo, né, Giovana? Coisa boa. Beijinho pra Lívia, viu? Parabéns, viu, Giovana? Você, ó, olha, já anulei aqui, já cancelei a sua advertência, viu? Parabéns pela filha linda que você tem. E grava outros vídeos, tá? Com ela brincando, quando ela estiver brincando de doutora Natália de novo, que a gente vai adorar, tá bom? Doutora, por falar em adorar, como é o tratamento? A gente sabe que existe vários tipos de anemia. É específico para cada tipo de anemia, um tratamento diferente? Como é que funciona? Sim, específico para cada tipo de anemia, né? As mais comuns, como eu falei, são as anemias por deficiência de ferro. Então, nesses casos, é importante estar lembrando que não adianta só a gente suplementar o ferro, né? Fazer, por exemplo, dar um sulfato ferroso ou o ferro quelato. A gente tem várias apresentações aí no mercado, mas a gente tem que estar adequando a alimentação desse paciente e está investigando outras causas. A gente tem algumas verminoses que elas podem estar causando perda de ferro crônica, algumas doenças inflamatórias intestinais, alguma coisinha. Então, isso tudo a gente tem que estar buscando. Na anemia megaloblástica, né?
a gente tem que ver se é por deficiência de vitamina B12 ou ácido fólico. Então, nesse caso, não vai ser o ferro, a gente vai repor a vitamina B12 ou o ácido fólico, ou os dois, né? E nas anemias falciformes, igual eu falei, a gente não tem um tratamento, a gente pode precisar de transfusões, dependendo do grau da anemia, e evitar as crises. Então, são crianças que elas podem ter muita dor, são crianças que precisam fazer um acompanhamento de perto para estar evitando complicações. Então, a anemia falciforme, infelizmente, ela é uma doença que na nossa região, hoje em dia, no mundo mesmo, ela ainda tem uma morbimortalidade muito grande. O que, que é isso? A criança, ela não consegue viver com uma qualidade de vida boa porque a gente não tem acesso a vários tipos de acompanhamentos que seriam necessários, né? E como a gente sabe, é uma coisa interessante falar sobre esse tipo, ela é mais comum na população negra. Tá? Ela é mais comum naqueles descendentes de negro, porque lá na África, a anemia falciforme, ela é um protetor para a malária. Então, aconteceu que, porque como a hemácia é uma forma diferente, o parasita não consegue se desenvolver. Então, aquelas pacientes com anemia falciforme, eles geralmente tinham uma melhor resistência à malária. Então, foi desenvolvido. Então, por isso, esse traço foi passando, né? Naquela questão da evolução natural, morria menos de malária. Entendi. Então, se reproduziam mais. Então, por isso, hoje ela é uma doença mais comum na população mais negra, né? Entendi. Então, é sempre ficar de olho mesmo e fazer. Geralmente, a gente sempre pergunta, gente, tem alguém na família que tem uma história de anemia, né, recorrente, de longa data? Então, tá investigando essa pessoa também. Se descobrir uma anemia falciforme, por exemplo, você tem, vamos investigar seu filho, vamos investigar sua irmã, vamos dar uma procurada. Legal, doutora. Olha só, gente, nosso parceirão The Pill Action, todos os dias com a gente, tem serviços maravilhosos. Olá, eu estou novamente na The Pill Action aqui na cidade de Araguaína e hoje eu vou mostrar para vocês o design de sobrancelha. Além de cuidar bem da nossa pele com a depilação, o Camarim Look te garante o melhor look que você pode imaginar. E a Glaucio já está aqui me aguardando, vai me deixar com a sobrancelha linda e vocês vão conferir. E, gente, olha, vocês acabaram de ver o resultado do meu design de sobrancelha e você pode ficar ainda muito mais bonita. É só agendar o seu horário aqui na The Pill Action, que fica localizada na 13 de maio e tem estacionamento, convênio com estacionamento ao lado. Venha você também, o melhor design da cidade de Araguaína. Tá certo, e para fechar com chave de ouro, vamos ver se a doutora consegue responder rapidinho a Jéssica do Parque Bom Viver. Obrigada, Jéssica. Vacinou o bebezinho, tá com a perninha dolorida e tá com febre. O que, que ela deve fazer? Olha, na questão da perninha dolorida, pode fazer compressinha com gelo, tá? Pode ficar fazendo. Agora, na questãozinha da febre, é usar um antitérmico, né? Aí, de preferência, é recomendado pelo seu médico ou pediatra, tá bom? Tá certo, doutora. Obrigada. E olha, lembrando, você não almoçou ainda? Dá um pulinho lá no restaurante Bom Garfo, no alto do bairro São João. É pertinho, um ambiente super legal, comida deliciosa para você provar e aprovar, tá certo? O melhor preço da cidade de Araguaína e uma delícia. 9212-5881 ou ligue no 9266-5787. Adorei a doutora aqui hoje. Um beijo, beijo, beijo. Obrigada, doutora. Um beijo para os seus pequenininhos, um beijo para os nossos telespectadores. Amanhã estaremos de volta 1:30 PM, doutora Natália conosco na próxima terça-feira. Obrigada e até lá. Tchau, tchau. Programa Viver Bem. Oferecimento Faculdade Católica Dom Orione.